Aqui no cinema. Na Presta. Na Presta da Voz do Demônio, no Salvador, Shopping da Bahia. Antigo Guatemi. Não. Temos aqui com um fã adorador do filme de Sanheim. O que você está achando da. Qual a sua expectativa para o filme do Voz do Demônio? Minha expectativa está alta, né? Eu fiz até uma lista dos filmes mais promissores de terror de 2023. E eu coloquei ele na lista. E eu espero que ele melhore no aspecto história, né? Porque o filme de 2013 causou um impacto grande, mas só ficou um probleminha ali de roteiro, né? E eu espero que esse filme engrandeça ainda mais o que os filmes clássicos do Sam Raimi entregou lá na década de 80 e tudo mais. Qual a sua expectativa com o filme novo da franquia Evil Dead? Todas possíveis. Somos muito fãs da franquia inteira. Então a gente tá aqui super animado. E honestamente, depois das resenhas que estão saindo por aí do filme, eu tô esperando pelo menos sair na SAMU. Será que vai sair na SAMU mesmo? Não sei. Não, estamos aqui na expectativa de um grande filme.